I'm not the one that you've been dreaming of. But dirt underneath my fingernails, some worn out shoes. I never thought that I would fall for someone like you. An uptown girl without a single care in the whole wide world. Oi, meus amores, aqui é a Fabi Fashion Mix pelo Mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje vou mostrar para vocês os campos que estão lindamente floridos. Olha só, estamos no alto da primavera, hoje também Páscoa, então eu desejo para vocês uma feliz abençoada Páscoa e vamos passear comigo por esses campos maravilhosos, vou mostrar para vocês a paisagem que tá lindíssima. Vem comigo! Meus amores, dedico para vocês todas essas tulipas. Olha que coisa mais linda e mais incrível. Tulipas vermelhas para vocês, meus amores. Já deixem o seu like nesse vídeo e fiquem comigo até no final. Eu vou mostrar para vocês as paisagens que estão lindas, maravilhosas. Story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones. Pessoal, essa cidade aqui no canto, naquela rocha lá no cantinho, é Ludesch, e aqui por baixo é tudo Thüringen. Eu estou mostrando para vocês. Estou passeando por Thüringen e por Ludesch hoje para mostrar para vocês a paisagem na primavera, que tá linda demais. Olha esse campo aqui. Gente, tá muito linda a paisagem por aqui. Olha só o capricho dessa casa aqui. As tulipas coloridas na frente dessa casa. Olha que lindas. Gente, nesse cenário aqui eu fotografei o Arthur e a Anabelle. A Anabelle era bem pequenininha. Eu vou deixar uma foto aqui na tela para vocês verem. Eles aqui nesse careirinho aqui. Que coisa mais linda. Aqui em Thüringen. Esse pé de maçã. E os picos da montanha com neve, gente. Olha só. Os Alpes maravilhosos. Que embelezam ainda mais o cenário europeu.
É lindo demais, né, meus amores? Em qualquer estação que você vier para a Áustria, você vai ficar assim, ó, encantado, encantado com as paisagens. Se você vier para cá no outono, as paisagens são lindas. A primavera, como estou mostrando para vocês, florida, maravilhosa. E como vocês podem ver, os picos da montanha, tem neve ainda. Então, assim, por isso que o vento, tem dias que a gente precisa estar de casaquinho ainda. Mas hoje está um dia gostoso, está marcando 24 graus. E eu estou passeando com as minhas crianças, filmando, para mostrar para vocês essa paisagem linda. Eu amo demais compartilhar tudo isso. Sou muito grata a Deus por poder viver nisso daqui, ao vivo e a cores. E também sou muito grata pelo privilégio de poder compartilhar com vocês, com muito carinho, os nossos vídeos. Mamãe está filmando e a princesa dormiu. Olha aí, ó. Né, Arthur? É. O Arthur tá aí comigo, mas ela pegou no sono. Tá fazendo o soninho dela. Deixa que dorme, né, filho? O Arthur vai com a mãe passear, filmar pro pessoal. Aqui já é Ludej, meus amores. É a cidade onde a gente mora. Eu preciso mostrar para vocês essas árvores aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Que perfeição. Tem como não admirar isso, gente. Eu sou apaixonada por essa estação. Na real, eu não sei escolher a estação mais linda aqui na Áustria. Por quê? Porque as estações aqui são muito bem definidas, gente. Primavera mesmo, ó. Como vocês podem ver, é flores para tudo que é lado. Campos floridos, verdes, montanhas ainda brancas com neve. E no inverno, tudo branquinho. Aqui mesmo eu passei no inverno. Eu vou deixar o link na tela do vídeo onde eu mostrei para vocês essas árvores aqui, todas brancas com de neve. Estou aqui no quintal da minha casa, quero mostrar para vocês a nossa árvore que a gente decorou para Páscoa. Tá linda, com bolinhas. Olha como ficou a nossa árvorezinha aqui no quintal de casa, cheio de ovinhos. Olha isso. Eu achei que ficou uma gracinha essa árvore, olha aí, ó. Primavera no ar, ela está florescendo e também está cheio de ovinhos de Páscoa. Aqui. Olha só, ela está florescendo, está linda. Daqui uns dias eu vou mostrar ela para vocês, cheia de maçã. Olha aí, ó. Ela está toda florida. É um pé de maçã. Lindo, né? Natureza perfeita. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo, do nosso passeio. Eu mostrei para vocês os campos, que está lindo, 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 lindo. Por todos os lados que você olha, aquelas flores, aquelas tulipas maravilhosas. Aqui na Áustria, a durabilidade das plantas, das flores, elas florescem muito mais tempo do que no Brasil. Por quê, Fábio? Por causa do clima. Porque ó, o ventinho que está puxando é um ventinho geladinho, gostoso. Por quê? Porque no pico da montanha temos neve. Por isso que as flores, elas florescem mais tempo aqui. As tulipas, gente, é coisa mais linda. Inúmeras casas que você passa, você vê assim fora, tulipas plantadas. Assim, ó, os pés de maçã florescendo. Então, se você vier passear para a Áustria, você vai se encantar. Não importa a estação que você vier passear para cá. A estação é linda, as estações são definidas, são maravilhosas. Meus amores, então eu peço com muito carinho, deixa seu like, deixa o seu gostei, compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus familiares. Me sigam também na plataforma do Instagram, lá eu compartilho muitos looks do dia, muitas lindas paisagens com vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Eine Freude euch für alle. Um beijo e até o próximo vídeo. Tschüss!